E aí, você, eu vejo que você usa essa ferramenta que é tão importante. Eu estou dizendo, eu Sim. não dou conta de fazer humor, vamos dizer, no pu. é Mas é eu seu admiro, estou dizendo, não é meu perfil, mas eu admiro o cara que faz. É. Não... E que faz assim, sem falsação. O cara que faz igual o Galdino. Porque muito, muito aqui é assim, improviso. Não é o cara que vai preparar e põe não, o ponto. Eu não tenho o time, falar aqui eu vou soltar. É. Eu não, Eu não tenho isso. Por exemplo, Zé Boleto. É, você falou assim, como é que surgiu esse nome? Né? O povo pergunta. Uma vez eu pregando para homens sobre o José, né, o pai de Jesus lá, é, o, o marido da Maria. E aí eu falei, na, na, mas não tinha preparado isso. Falei ó, que o José era um cara de iniciativa, que não tinha um lugar. Mas o dinheiro para pagar o hotel ele tinha, porque não reserva, porque homem é assim, né? É. Deixa para cima da hora, <laughs> Mas ele tinha. tá escrito que ele não tinha lugar. Não tinha lugar para Jesus nascer. Mas o dinheiro para pagar ele tinha. Então, o cara era desembaraçado. Eu falando a mensagem, o cara É os reboletos, não pode chamar. Aí surgiu esse nome do mas foi numa pregação. Então, quer dizer, espontâneo. Não, eu não, tinha, não tinha programado isso. Aí quando eu assumi a igreja, eu lembrei desse negócio que eu falei falei: ah, vou chamar aqui. Inclusive, a primeira mensagem que eu preguei no primeiro culto do, dos homens foi essa de José, que é justamente para fixar a ideia, né? Do Zé Boletos, que é o cara que tem iniciativa, é o cara que é. é, é Deus chamou o homem para isso, né? para governo, para liderar, para expandir e para valorizar a família. Então, e o José tem todo esse perfil. né? E é o cara, vamos dizer, você se incomoda com o cara. Tipo assim, não é um cara. Muita gente fica. Muito cara chega no púlpito, vai ensinar e fala ah, que não pode usar o humor na pregação. E eu, eu já fiquei mais, né, no início, assim, mas é, é porque eu seria muito falso se eu não fosse, não usasse isso na, na no público, que é uma coisa que eu uso na vida, né. Eu acho que cristianismo é isso, você não tem que é, ter essa é, separação, né, que vocês gostam de falar, dicotomia, isso <laughs> é, aí umas palavras massas também, só tá aqui, como acho que você é tá inteligente também, <laughs> Então, eu acho que é esse negócio, não, a, a roupa que eu vou para a igreja é uma e a roupa que eu uso no dia a dia é outra. Não, cara, você é cristão a todo tempo. Esse negócio de separar o secular não tem separação, mas tudo é sagrado. Para nós, tudo é sagrado. É. Tem esse negócio tudo, tudo que você faz tem um propósito de. de de, de expandir, ser é reino de Deus, eu acho que em qualquer lugar. E eu acho que também no meu minha, eu, eu sou assim, né? Claro que com filtro, né? A gente ter sim, filtro. Sim. Quando prego para homem, perco um pouco o filtro, mas <risos> <risos> Mas <risos> também não. os caras merecem, né? E é, não, assim, não, eu não eu vi uns três que... assim, eu, eu, eu tenho a ideia assim, homem é sonso, né? É uma, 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 uma coisa que vem de fábrica. Nós somos sonso, né, o pastor Marcos? Eu, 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 tenho, eu, vejo, eu tenho essa leitura até na Bíblia, né? Homem é boca aberta, irmão. Tá, caminha com Jesus lá em Emmaús e conversa. O sonsão não percebe que é Jesus, né? Pai, meu coração está dentro. Dá na frente, vocês percebem que é Jesus. Se é mulher ali, irmão, o primeiro é ele. Né? É. Essa alpaca eu usou lá na multiplicação, essa roupa aí. É. Pedro, né? Jesus tem que fazer três perguntas óbvias para Pedro. Isso não é óbvio. Pedro, me ama? Sim ou não? Né? É. Tem que fazer três. Por quê? Porque é homem, sons. três erros. Vai chamar Samuel, não é? Outro tem que vir. Samuel! Samuel tá lá. Sonsão também, irmão. Então, se é uma mulher, na primeira chamada já vai. O homem, ele tem... E eu acho assim, por ele ser assim, a gente tem essa personalidade mesmo, meio, meio Por isso que Deus é, é, quer que a gente case com mulher, porque mulher é radar, né? E no caso da mim, tem o radar da NASA. Porque que acha <laughs> minério e <em> montanha, assim. <laughs> então, a mulher, ela direciona o homem mesmo, Que o homem, ele tem a força, ele tem o vigor, mas, às vezes, a perspicácia, a gente perde muito por isso, né? A gente é mais no macro do que no micro, né? e aí eu acho que o homem a palavra para homem tem que ser mais pancada justamente por essa assim claro que tem uns homens que às vezes pode ser mais né algumas exceções mas no geral e eu, eu gosto de ser assim às vezes com, quando ministro para homens com essa palavra mais ousada justamente por isso né vez que parece que, aí no final você passa ali o, o bálsamo de geléia termina com a graça é né? aí, aí tá fica, boa, fica legal fica, né? fica toque <laughs>